Du ainda anuncia pausa em sua carreira de jogador, mas antes se inscreva no canal e deixa seu joinha para me ajudar a trazer mais vídeos todos os dias aqui no canal. Muito obrigado pela sua colaboração, Invocador. Um dos maiores nomes chineses do cenário de League of Legends, campeão mundial em 2019. Du ainda anunciou na manhã desta segunda-feira 12 que irá dar uma pausa na sua carreira de jogador profissional. O anúncio vem ao final de um ano cujos resultados foram decepcionantes para o mid laner, que não conseguiu se classificar ao ouro dos 2022. Os últimos dois anos. Eu não diria que foi um fracasso, mas os resultados não foram bons. Não tenho a confiança necessária para continuar jogando e sinto que estou piorando quando jogo, especialmente nesse ano. Até o ano passado. Se me perguntassem se eu era capaz de levar um time cheio de novatos ao Mundial, eu diria que sim, mas hoje não. Conversei com o time e decidi descansar para recuperar minha confiança. Ainda em sua live, Duin declarou que diversas equipes da LPL entraram em contato com ele, não somente a LNG. Porém, ele conta que precisa estar em um time onde ele saiba que ser campeão é uma possibilidade real. Depois que foi campeão mundial em 2019 pela FPX, Duin teve resultados bastante decepcionantes até na mesma organização. Apesar do vice-campeonato da LPL no segundo split 2021, a equipe sequer passou da fase de grupos do Mundial e ficou pelo caminho de forma precoce. O jogador, conhecido pelos seus picks diferentes na mid lane, decidiu mudar de time e se transferiu para a LNG, mas o antigo brilho ainda não voltou. Neste ano, ele se classificou às duas fases de mata-mata da Liga Chinesa, mas não chegou perto do título e ainda fracassou em conseguir a vaga. Mas enfim, você ficou triste com essa grande notícia, Invocador? Deixa aqui nos comentários.